Bom, galera, dando continuidade ao assunto de semiologia do sistema cardiovascular, onde pela manhã a gente abordou, já no finalzinho da aula, o atrito pericárdico, eu disse que iria abordar agora os sopros cardíacos, tá bom? Lembrando que a gente vai estudar os tipos de sopros cardíacos e como eles estão presentes nas patologias cardiovasculares. Bem, antes de tudo, né, vocês devem saber um pouco sobre a anatomia do coração. É importante para que vocês consigam compreender os sopros, primeiro, saber um pouco sobre essa anatomia do coração, tá bom? O coração, galera, ele possui um sistema de válvulas que permite o deslocamento direcional adequado do sangue entre as câmaras cardíacas, né? Esse deslocamento ocorre sempre dos átrios para os ventrículos e dos ventrículos para as grandes artérias, tanto a aorta quanto a artéria pulmonar. E essas válvulas, elas atuam impedindo a regurgitação em direção retrógrada, ou seja, impede o refluxo do sangue, tanto as válvulas semilunares quanto as válvulas atrioventriculares. Beleza? Ou seja, as válvulas semilunares, elas ficam na artéria próxima à abertura da artéria aorta e da artéria pulmonar, e as válvulas semilunares, elas estão, ou perdão, as válvulas atrioventriculares, elas estão entre os átrios e os ventrículos. E para que servem, então, essas válvulas atrioventriculares e semilunares? Galera, durante a sístole, durante a diástole, ou seja, o relaxamento dos ventrículos, ocorre o processo de enchimento ventricular através do deslocamento do sangue dos átrios para os ventrículos. Para que esse processo ocorra de maneira eficiente, é necessário que as válvulas atrioventriculares estejam abertas e as válvulas semilunares estejam fechadas, tá bom? Após a diástole, o coração ele vai se contrair, ou seja, vai ocorrer a sístole ventricular, justamente com o objetivo de distribuir o sangue que está armazenado nos ventrículos, tanto para a circulação sistêmica quanto para a circulação pulmonar. E esse sangue ele vai justamente fluir dos ventrículos através das válvulas semilunares pela artéria aorta e pela artéria pulmonar. Então, neste momento, galera, as válvulas atrioventriculares elas devem estar fechadas, ó, como vocês podem observar na imagem, e as semilunares vão se abrir, tá bom? O processo de fechamento das válvulas atrioventriculares garante que o sangue não seja enviado de maneira retrógrada em direção aos átrios. O processo coordenado, galera, de abertura e fechamento das válvulas garante que esse processo hemodinâmico de ejeção de sangue exercido pelo coração seja realizado de forma eficiente. Porém, o que acontece? Diversas patologias podem afetar esse processo e levar a disfunções do sistema de ejeção cardíaco. As disfunções valvares, né, as disfunções dessas válvulas, elas podem ser classificadas em estenose, quando há uma redução da área dessas válvulas, ou seja, a válvula ela não abre direito, ou, né, e há insuficiência, que é quando há a regurgitação através da válvula, ou seja, a válvula ela não fecha direito. E os principais representantes dessas patologias são a insuficiência mitral, a insuficiência aórtica, a estenose mitral e a estenose aórtica, tá bom? Essas patologias, galera, elas podem produzir diversas alterações no exame físico. Porém, aqui na aula a gente vai estudar apenas a origem dos sopros e as suas características semiológicas, tá bom?
A principal alteração da ausculta cardiovascular dos pacientes com doenças valvares são os sopros, tá bom? Lembrando que eu falei para vocês que esses sopros, eles são sons derivados do turbilhamento do sangue, presente ou por redução dessa área valvar, né, em válvulas estenóticas, causadas pela estenose, ou por um fluxo retrógrado através das válvulas insuficientes, tá bom? A partir das características clínicas e dos achados do exame físico, podemos elaborar diversas hipóteses diagnósticas, que é isso que a gente vai adentrar aqui no resto desse capítulo de semiologia do sistema cardiovascular. Bem, durante a ausculta cardíaca, galera, conforme vocês observaram, devemos prestar atenção nas principais características semiológicas do sopro. Ou seja, primeiro a gente tem que saber a situação desse sopro no ciclo cardíaco, se é um sopro que acontece durante a sístole ou durante a diástole, ou se ele é contínuo, tá bom? A localização, em qual foco da ausculta ele é mais intenso, é no foco mitral, é no foco aórtico. A irradiação, ou seja, o sopro é audível em outros locais. E a intensidade, né? A intensidade vai variar em fraco, moderado, intenso e muito intenso. Ou seja, quanto mais cruzes a gente classificar esses sopros conforme a intensidade, mais intenso é esse sopro. E a relação desses sopros com as manobras semiológicas, que a gente vai adentrar um pouco, as manobras de Valsalva, de Cócoras, a de Handgrip, a de Rivero Carvalho, tá bom? Olha aqui este quadro, galera, que ele vai justamente meio que desenhar o tipo de sopro encontrado em cada patologia. Por exemplo, na insuficiência aórtica, vocês devem saber que o sopro, ele é um sopro diastólico. E, além disso, ele é melhor audível no foco aórtico acessório. Na estenose aórtica, o sopro é um sopro sistólico de ejeção, galera. Ah, professor, o que é um sopro sistólico de ejeção, galera? É um sopro que acontece justamente durante a ejeção ventricular. Ou seja, quando o sangue ele passa dos ventrículos para a artéria aórtica, ou seja, durante a contração dos ventrículos. E esse sopro, se é uma estenose aórtica, esse sopro ele vai estar localizado no foco aórtico. Na insuficiência mitral, galera, é um sopro sistólico de regurgitação, ou seja, é um sopro que acontece durante o refluxo do sangue, justamente por uma falha na válvula mitral, tá bom? Ou seja, o sangue que está lá no ventrículo, ele vai meio que voltar para o átrio, né? Ele vai tender a voltar para o átrio. E esse sopro, que eu digo que é sopro sistólico de regurgitação. E se é uma insuficiência mitral, é lógico que esse sopro vai acontecer, você vai conseguir escutar ele de forma mais audível no foco mitral. E aquele sopro diastólico, que ainda pode haver a presença de um estalido, que a gente já estudamos, né? E além disso é melhor audível lá no decúbito lateral esquerdo, ou seja, onde a gente consegue ter uma maior visibilidade do ictus cortis, né? Esse aqui é um caso de estenose mitral. Vamos ver esse vídeo aqui, onde ele vai abordar os sopros cardíacos. Olá pessoal, eu sou o Dr. Massal e sejam bem-vindos ao vlog Med TV. Na aula de hoje, vamos aprender a identificar os sopros relacionados com a estenose e insuficiências valvares. Então vamos lá. Antes de tudo, vou indicar aqui o vídeo das bulhas cardíacas normais. É essencial sabermos como são as bulhas cardíacas normais para depois identificarmos quando estão alteradas. Existem dois tipos de patologias valvares, a insuficiência e a estenose. Na insuficiência, ocorre falha de coaptação dos folhetos da válvula, causando regurgitação de sangue por ela. Na estenose, existe estreitamento da abertura da válvula, ocasionando aceleração e turbilhonamento do fluxo por ela.
Em ambos os casos, a consequência auditiva é o sopro. Agora vou esquematizar rapidamente os tipos de sopro e as válvulas envolvidas, e depois explicar melhor cada um deles. Esse é um esquema didático, que basicamente indica qual patologia valvar está envolvida com um sopro que ocorre na sístole e um sopro que ocorre na diástole. Aqui temos os tempos de sístole e diástole. Logo abaixo vou desenhar o fonocardiograma com a primeira e segunda bulhas. Primeiro precisamos detectar se o sopro se situa na primeira ou na segunda bulha. Caso esteja relacionado com a primeira bulha, ele poderá indicar insuficiência mitral ou tricúspide, ou estenose aórtica ou pulmonar. Caso esteja relacionado com a segunda bulha, ele poderá indicar estenose mitral ou tricúspide, ou insuficiência aórtica ou pulmonar. Vale lembrar que, de modo geral, quando examinamos pacientes adultos ou idosos, é mais frequente acometimento das válvulas do lado esquerdo do coração, ou seja, a válvula mitral ou a válvula aórtica. Vamos então entender o que acontece na insuficiência mitral ou tricúspide. Se durante a sístole a válvula mitral ou tricúspide apresentar falha de cooptação, haverá sangue retornando nos átrios. O fluxo regurgitante pela válvula ocasiona o sopro de insuficiência. Esse sopro tem a característica de ser holossistólico e de intensidade mantida. Ele é melhor auscultado no foco mitral ou tricúspide, de acordo com a válvula acometida, e é classificado como sopro regurgitante. Na prática, somente em poucos casos vamos conseguir auscultar sopro de insuficiência tricúspide, sendo o sopro da insuficiência mitral mais frequente. Vamos então escutar o sopro ao mesmo tempo que observamos o gráfico do fonocardiograma. O sopro holossistólico, galera, é um sopro que acontece durante toda a sístole, tá bom? Por isso que eu chamo holossistólico. O sopro da estenose da válvula aórtica ou da válvula pulmonar acontece também na sístole porque é nesse momento que acontece a abertura destas válvulas. No caso da estenose, elas abrirão com dificuldade, causando aceleração e turbilhonamento do fluxo e, consequentemente, um sopro. Esse sopro tem intensidade variável, sendo que vai aumentando até um pico e depois vai decrescendo. Por isso, ele é chamado de sopro em losango ou diamante. Seu timbre é classificado como sopro ejetivo e é melhor auscultado no foco aórtico ou pulmonar, de acordo com a válvula acometida. Na prática, geralmente identificamos estenose pulmonar mais em crianças, adolescentes e adultos jovens, enquanto que a estenose aórtica é mais observada nos adultos e idosos. Vamos se atentar apenas Vamos então escutar o sopro ao mesmo tempo que observamos o gráfico do fonocardiograma. Se atentem apenas à estenose aórtica. Agora vamos ver os sopros valvares que acontecem na diástole. Durante a diástole ocorre a abertura das válvulas mitral e tricúspide para o enchimento ventricular. Caso a abertura dessas esteja restrita, o fluxo para os ventrículos estará acelerado e turbulento. Dessa forma, auscultaremos um sopro diastólico suave, caracterizado como enruflar, pois pode lembrar o bater de asas de um pássaro. Na prática, a estenose tricúspide é bastante rara, sendo a estenose mitral mais frequente. E, no caso do Brasil, nos dias atuais, geralmente ela é secundária ao acometimento por febre reumática prévia. O sopro é melhor auscultado no foco mitral ou tricúspide, de acordo com a válvula acometida. Vamos então escutar o sopro ao mesmo tempo que observamos o gráfico no fonocardiograma. Por último, veremos o sopro de insuficiência aórtica ou pulmonar. Nesse caso, também estaremos na diástole, no momento em que essas válvulas estão fechadas. No entanto, a cooptação está deficiente, causando vazamento e refluxo de sangue para o ventrículo,
Assim, auscultaremos um sopro que é caracterizado como aspirativo. Isso porque ele tem intensidade decrescente como o barulho de aspiração pela boca. Na prática, o sopro causado pela insuficiência pulmonar é mais raro de ser auscultado, sendo a insuficiência aórtica mais frequentemente auscultada. Agora vamos escutar o sopro ao mesmo tempo que observamos o gráfico no Se fonocardiograma. atentem apenas à insuficiência aórtica. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Tudo ok, galera? Mais na frente eu vou novamente apresentar para vocês os sopros que estão presentes nas 4 patologias cardíacas, beleza? Vamos aqui ver, galera, algumas manobras que vão nos ajudar a conseguir diagnosticar esses sopros durante a ausculta cardíaca. Uma dessas manobras é a manobra de Valsalva. Como é que ela é realizada? Essa manobra é realizada quando a gente exala forçadamente o ar contra os lábios fechados e o nariz tapado, forçando o ar em direção ao ouvido médio se a tuba auditiva estiver aberta. Esta manobra ela aumenta a pressão dentro do tórax, diminui o retorno venoso ao coração e diminui a pressão arterial, além de evidenciar sopros e hérnias abdominais. Galera, essa manobra ela vai justamente evidenciar os sopros cardíacos, né? Como é que ela é realizada? Respira fundo, né? Realiza uma inspiração profunda, prende as narinas fechadas com os dedos, fecha a boca e depois sopra o ar pelo nariz ainda fechado para equalizar a pressão. É uma manobra simples, tá bom? A manobra de Rivero Carvalho. Diferenciar se aquele sopro percebido durante a ausculta do paciente é um sopro de uma insuficiência tricúspide, né, ou de uma insuficiência mitral. Então, eu vou diferenciar se aquele sopro ele é de uma insuficiência tricúspide ou se é de uma insuficiência mitral. Além disso, a manobra é utilizada para esclarecer se o som auscultado trata-se de um desdobramento fisiológico ou patológico da segunda bulha, principalmente no foco pulmonar. Então, galera, conforme a imagem aqui, a gente vai colocar o paciente, né, deitado em decúbito dorsal, posicionar o estetoscópio no foco tricúspide, principalmente. A gente vai pedir para o paciente realizar uma inspiração profunda e, ao mesmo tempo que ele realiza a inspiração, iremos auscultar atentamente o sopro dele. Caso não seja observada nenhuma alteração na intensidade do sopro cardíaco, ou até mesmo se ele diminuir a sua intensidade, dizemos que a manobra de Rivero Carvalho foi negativa, tá bom? Logo, aquele sopro que você vai estar ouvindo é uma irradiação de um sopro que veio da válvula mitral. Agora, se à medida que o paciente realiza uma inspiração profunda, aquele sopro tiver a sua intensidade aumentada, nós vamos dizer que a manobra é positiva. Logo, o sopro ele é proveniente da válvula, realmente da válvula tricúspide. Então, por que isso ocorre, galera? Porque quando o paciente inspira, ele provoca um aumento da pressão negativa dentro da sua caixa torácica, semelhante à manobra passada, a gente viu a manobra de Valsalva, né? Então, quando o paciente inspira, ele provoca esse aumento da pressão dentro da caixa torácica, isso também vai aumentar o aporte de sangue que está chegando no lado direito do coração desse indivíduo. Então, como o paciente tem uma insuficiência, o sangue ele retorna ao átrio durante a sístole. Se tem mais sangue chegando ao ventrículo direito, mais sangue estará retornando ao átrio quando a sístole estiver ocorrendo, aumentando assim a intensidade do sopro durante a ausculta cardíaca. Lembrando que essa manobra você sempre vai estar colocando o estetoscópio no foco tricúspide, galera. Vou repetir novamente, tá bom? Então, posiciona o esteto no foco tricúspide, o paciente realiza a inspiração profunda,
E ao mesmo tempo que ele faz essa inspiração, a gente vai auscultar atentamente esse sopro do paciente. Caso não seja observado nenhuma alteração no sopro cardíaco, ou até mesmo se ele diminuir, olha aqui, ó, se ele diminuir a sua intensidade, né? Se ele diminuir a intensidade desse sopro cardíaco, dizemos que a manobra ela foi negativa. Ou seja, aquele sopro que você vai estar ouvindo não é um sopro da válvula tricúspide, é uma irradiação de um sopro proveniente da válvula mitral, tá bom? Ou seja, se durante a expiração ocorrer uma diminuição da intensidade do sopro, esse sopro não é do foco gerado pelo foco tricúspide, e sim por uma deficiência da válvula mitral. Tá bom? Agora, se durante a expiração aquele sopro tiver uma intensidade aumentada, a manobra é positiva e realmente aquele sopro é da válvula tricúspide. Beleza? A manobra de hand grip, galera. Uma outra manobra, né, que é a manobra de hand grip, onde o paciente vai fechar as mãos e pressionar firmemente. Esse exercício isométrico, ou seja, essa manobra isométrica, ela leva ao aumento da resistência vascular periférica, aumenta a regurgitação mitral e reduz o fluxo aórtico. Então, essa manobra ela vai levar ao aumento da ausculta de sopros ocasionados por insuficiência aórtica ou por insuficiência mitral, né? Então, galera, para a gente fazer essa diferenciação das insuficiências, a gente realiza a manobra de hand grip. Dessa forma, o aumento da pressão na aorta torna o sopro da estenose menos audível. Se o sopro não se alterar, significa que é uma insuficiência mitral. Tá bom? Os sopros que são da insuficiência aórtica e da estenose aórtica, eles podem ficar mais nítidos, galera, se você posicionar o paciente sentado com o tórax fletido para frente, né? São outras manobras que a gente pode realizar para verificar a presença de sopros, beleza? Você inclina o paciente, né, com o tórax fletido para frente, o paciente está lá sentado e pede para ele inclinar o tórax para frente, né, de forma fletida. Isso a gente consegue observar os sopros da insuficiência aórtica e da estenose aórtica. Uma outra posição, né, é a posição de Pacon. O paciente ele fica em decúbito lateral, que aí a gente consegue escutar o sopro advindo da válvula mitral. Só para esclarecer aqui, galera, ó, você pode perceber que a estenose aórtica ela apresenta um sopro mesosistólico, galera, ou seja, acontece bem no meio da sístole. E ele, como próprio aqui, ó, vocês podem observar, ele é um sopro que a gente diz em forma de diagonal, ou seja, é um sopro que cresce e logo em seguida decresce. E ele é melhor audível justamente no foco aórtico. A irradiação desse sopro, galera, ele costuma ser para a carótida, no pescoço, ou para a fúrcula external, que é justamente essa região aqui próxima à goela, beleza? Perto do osso externo, próximo à goela. Este sopro, ele aumenta, galera, esse sopro aumenta a sua intensidade com a posição de cócoras, tá bom? Ou com a posição de cócoras, ou com exercício físico. E esse sopro, nessa patologia, ele vai diminuir com a manobra de Valsalva, com a manobra de hand grip. O sopro da insuficiência mitral, ele é um sopro holossistólico, ou seja, acontece durante toda a sístole. E é um sopro, digamos assim, reto. Não há um crescimento, não há um decréscimo. Ele é melhor audível com o diafragma do esteto lá no foco mitral. O sopro ele pode irradiar para a axila, né, e também para a região infraescapular esquerda. Após a realização de esforço isométrico, ou seja, a gente realiza a manobra de hand grip, faz com que esse sopro aumente de intensidade. A estenose mitral ela apresenta um sopro diastólico, um sopro mesodiastólico,
diastólico, ou seja, acontece no meio da diástole. Aqui, ó, tá aqui a diástole, né, a B2, passa a primeira parte, a diástole, então ele acontece bem no meio da diástole para o começo da próxima sístole. E ele é melhor audível no foco mitral, como o próprio nome diz. Galera, tanto a estenose mitral como a estenose aórtica, você consegue realizar a ausculta e melhor escutar os sopros quando você coloca a parte da campânula do esteto, viu? Ou seja, você gira o esteto e coloca com a parte da campânula. Que a campânula você escuta os sons mais agudos. Então, durante a estenose mitral, pode ocorrer também uma irradiação para a região axilar. E esse sopro mesodiastólico ele diminui com a expiração, diminui com a manobra de Valsalva, aumenta com o decúbito lateral esquerdo. É por isso que a gente utiliza muito na estenose mitral a posição de Pacon, de Pachon, como vocês queiram chamar, né? Ou seja, o paciente ele fica em decúbito lateral esquerdo, que a gente consegue observar um aumento desse sopro nesta posição. E a insuficiência aórtica, galera, ela vai apresentar um sopro diastólico ou protodiastólico, que acontece justamente no começo da diástole. E é um sopro em decréscimo, ele está em decrescimento, tá bom? Em decréscimo. Ele é mais intenso no foco aórtico acessório. O sopro, ele gera, né, um som de alta frequência, como a gente viu, de caráter decrescente. Ele é melhor audível com o paciente sentado e durante a apneia expiratória. Então, você pede o paciente respirar, né, inspirar, depois expirar e prender. E aí você consegue escutar esse sopro de forma mais intensa. A intensidade desse sopro ele aumenta também com a manobra de hand grip, ou seja, com o esforço isométrico, e diminui com a manobra de Valsalva. Galera, aqui é um arquivo que vai estar no aluno online de vocês, que ele vai apresentar um pouco mais de conhecimentos acerca dessas patologias cardíacas. Primeiramente, a insuficiência aórtica, como a gente abordou, é justamente essa incapacidade de fechamento das válvulas semilunares, que vai permitir esse refluxo de certa quantidade de sangue para o ventrículo esquerdo durante a diástole. E aí, isso vai gerar justamente o sopro diastólico e ele é mais auscultado no foco aórtico. As principais causas de insuficiência aórtica são moléstia reumática, aterosclerose, endocardite infecciosa, né? Qualquer bactéria que entre na corrente sanguínea e gere alguma endocardite, né? Alguma inflamação no nosso endocárdio, ou qualquer doença primária das válvulas semilunares. Também, o que vocês devem saber sobre essa patologia é que, além da dispneia, né, outros sintomas podem estar presentes nessa patologia, como, por exemplo, a angina. Você pode sentir também uma angina no peito, devido justamente ao roubo de fluxo coronariano provocado pela rápida passagem do sangue da aorta para o ventrículo esquerdo durante a diástole, retirando o sangue de dentro das artérias coronárias. Então, galera, no coração podemos encontrar dados como o ictus cordis, né? A gente pode encontrar o ictus cordis deslocado para baixo, é por isso que a importância da palpação, né? E para a esquerda, indicando uma dilatação e uma hipertrofia ventricular. Lembra que eu disse que a palpação lá no ictus cordis é para justamente localizar se há uma dilatação ou se há uma hipertrofia do ventrículo. Tá bom? Lembra que o normal é 2 polpas digitais. Passou de 2 polpas digitais, com certeza pode ter gerado uma hipertrofia ventricular, devido a uma insuficiência aórtica. Na ausculta, encontraremos o sopro diastólico, como eu falei para vocês. Ele é um sopro aspirativo, como a gente viu no vídeo. Ele é mais audível no foco aórtico acessório, com irradiação para a ponta do coração, ou seja,
Por isso que ele irradia para o ápice do coração, mais precisamente no ictus cordis. A melhor posição para se auscultar um paciente com um sopro diastólico é apoiar o estetoscópio no terceiro espaço intercostal esquerdo, junto ao externo, pedindo para o paciente flexionar um pouco o tórax, conforme essa imagem. Os sinais periféricos encontrados são decorrentes da grande pressão diferencial, tanto por aumento da pressão sistólica devido ao maior volume de sangue ejetado, como por diminuição da pressão diastólica, decorrente da própria lesão da válvula. Agora vamos falar sobre a estenose aórtica. A estenose aórtica, como a gente já viu, ela consiste justamente na redução do orifício da válvula aórtica, ou ocasionada por uma malformação congênita, ou por uma moléstia reumática, ou por uma degeneração, né, decorrente da idade com deposição de cálcio. Então, galera, além das manifestações de uma insuficiência ventricular esquerda, a gente pode encontrar, né, uma angina do peito também, tá bom? Ao exame físico, a gente vai encontrar um ictus cordis intenso, pouco deslocado para baixo e para a esquerda, né, indicando somente uma hipertrofia ventricular esquerda. A gente pode encontrar um sopro sistólico de ejeção, tá bom? Ou seja, quando ocorre justamente a passagem do sangue dos ventrículos para a artéria aorta. Um sopro rude e é localizado no foco aórtico, com irradiação para cima, em direção à face lateral direita do pescoço. Na estenose aórtica, lembra também que a gente pode escutar um clique sistólico, tá bom? Um estalido sistólico, que antecede o sopro. E esse clique, galera, é justamente determinado por essa abertura forçada da válvula estenosada. Então, esse clique ele é gerado por uma abertura forçada da válvula que está estenosada. A insuficiência mitral, ela consiste no fechamento incompleto da válvula mitral, é claro, durante a sístole ventricular, fazendo justamente com que haja esse refluxo do sangue para o átrio esquerdo. Principais causas de insuficiência mitral: moléstia reumática, algum prolapso da própria válvula mitral e o infarto agudo. Galera, infarto agudo do miocárdio é sempre uma das causas de insuficiência mitral. No exame, galera, ao exame físico, você vai constatar um ventrículo esquerdo hipercinético, ou seja, onde as bulhas irão apresentar um som um pouco maior, serão mais audíveis, sem sinais de dilatação, ou seja, não há sinal de dilatação, ou seja, o ictus cordis está normal, o ictus cordis não está desviado, não está hipertrofiado. Você encontra um sopro sistólico de regurgitação, tá bom? Ele é audível lá no foco mitral com irradiação para a axila. E uma quarta bulha originada pela contração vigorosa do átrio esquerdo. Então, vocês podem encontrar também a presença de uma quarta bulha. Por fim, a estenose mitral. A estenose mitral, como a gente viu, consiste no estreitamento do orifício atrioventricular esquerdo devido ao espessamento e fibrose das válvulas cúspides, né, bicúspide. A principal causa é a moléstia reumática, tá bom? O que vocês devem saber aqui? Que na ictoscopia, né, você pode encontrar, primeiramente, uma cianose nas mãos e no rosto. Então, o paciente vai apresentar as mãos e o rosto um pouco azulado. Então, lá no tórax, né, a gente pode encontrar um abaulamento no lado esquerdo do coração. Na palpação, a gente pode encontrar um ictus cordis impalpável ou de pequena intensidade. Então, a gente não consegue nem palpar o ictus cordis. A ausculta encontra-se uma hiperfonese da primeira bulha, ou seja, a primeira bulha está bem audível lá no foco mitral, devido a essa maior dificuldade do fechamento desta válvula. Então, a gente consegue encontrar uma primeira bulha muito audível. E a segunda bulha
também, né, muito audível lá no foco pulmonar, devido a essa hipertrofia do ventrículo direito. A gente pode encontrar um estalido de abertura mitral e um sopro diastólico. Olha aqui, o sopro ele é diastólico lá na área mitral. Esse sopro é mais audível na posição de Pachon, galera, com o paciente em decúbito lateral esquerdo com o braço esquerdo apoiado na cabeça, conforme esta imagem. Mais embaixo do arquivo, galera, vocês podem encontrar uma tabela justamente resumindo essas características que foram lidas, tá bom? Onde apresenta a patologia, as causas, o que você vai encontrar na ausculta, qual o sopro, como é o sopro, quais as alterações cardíacas que acontecem e se tem alguns outros sintomas, algumas outras alterações sistêmicas decorrentes dessas patologias, tá bom? Estudem bastante essas patologias, como diferenciá-las em relação ao sopro, tá bom? Em que situações, quais as principais causas que podem levar a esta patologia, para assim vocês conseguirem diferenciá-las sem menor dúvida, tá bom? Um abraço, galera. Fica com Deus e até a próxima aula.